Ao seu lado eu conheci o verdadeiro sentido do amor. Eu nunca imaginei amar alguém assim. Você me transformou em uma mulher mais forte, mais segura e muito mais feliz. Amor, lembra aquele mês difícil que você me levantou? Sempre esteve ao meu lado, me apoiando. Por isso hoje estou aqui, te entregando o melhor de mim.